E aí pessoal, aqui é o Gá e o link do meu canal vai estar na descrição. Bom, hoje eu vou ensinar vocês como utilizar alguns efeitos de transições no Sony Vegas para o seu vídeo não ficar aquele corte seco para ir de uma cena para outra. Beleza, então eu vou aqui importar os dois vídeos aqui que eu vou usar como exemplo nesse tutorial. Beleza, e como vocês podem perceber aqui, na hora que ele vai passar de uma cena para outra, ele vai dar um corte seco aqui no nosso vídeo, do que passa do Photoshop pro Sony Vegas, olha só. Beleza, então pra gente corrigir isso, a gente usa o efeito de transições. A gente vai clicar aqui na aba Transitions. Se você ainda não tem essa aba liberada, você vem aqui em View, Window e procura aqui por Transitions. A tecla de atalho é Alt 7. Beleza? Bom, eu vou mostrar dois tipos de transições para você. A primeira aqui vocês vão ver na Clock Wipe, que é uma transição mais animada no formato de um relógio. Vocês vão segurar ela aqui, o default, e arrastar para o seu segundo vídeo, certo? Ele vai abrir aqui essa telinha para gente, não precisa configurar nada. E como eu vou dar um zoom aqui para vocês verem, o efeito é esse daqui. Você pode diminuir ou aumentar se você quiser, eu vou deixar do jeito que estava mesmo. Bom, ele vai ficar um estilo de um relógio. Na hora que muda de um canto para o outro aqui, de um vídeo para o outro, certo? Como meu PC não está muito bom nesse momento, porque eu estou usando vários programas para execução desse tutorial, eu vou frame por frame aqui para vocês perceberem, ok? Então ele some e aparece outro vídeo como se fosse um relógio, ok? Bom, o próximo efeito de transição que a gente vai utilizar, vocês vão vir aqui em Cross Effect. E vão vir aqui embaixo, conta na terceira fileira, esse primeiro que se chama Cross Pixelated A-Only, ok? A gente vai pegar esse e vai jogar no segundo vídeo. Bom, eu particularmente acho esse um efeito mais formal e mais legal de colocar no vídeo para ficar uma transição que não apareça muito, que não chame muita atenção, porém que não deixe aquele vídeo muito seco. Vocês podem ver que ele vai pixelar e vai aparecer aqui a próxima cena do nosso vídeo, é bem interessante. Enfim, esses são os efeitos. Eu fico por aqui, um grande abraço e valeu!